Tá quase tudo pronto, agora sim, 2.000 metros, grama macia no hipódromo da Gávea, tudo pronto para a partida, todas alinhadas, vamos ao larga, tudo pronto, atenção, foi dada a partida para o sétimo páreo do programa Grande Prêmio Henrique de Toledo, Lara 2021, Grupo 2. Argentina do Santa Maria de Arara, Casablanca, Tirão Corventino, mais que bonito em segundo. Linha 2, números em terceiro. Italian Pearl corre em quarto, lá por fora, Neuzeri correndo em quinto. Reza Lenda pelo centro em sexto. Um Corventino em última corrida perigosa. Elas vão pegando a reta da Lagoa, alcançaram a seta da Miri da Ponte, Casablanca com Corventino, com Leandro Henrique no Durso em segundo. Mais que bonita com Enderson Fernandes, a cabeça no Merci, com Valdomiro Blandi correndo agarrado em terceiro. Um Corventino, Italian Pearl com Bruno Queiroz aqui por dentro, corre em quarto. Reza Lenda com o Xavier. Em quinta, cabeça Neuzeri lá para fora com Wesley Silva Cardoso correndo em sexta e tenta a quinta, última corda perigosa a um Corventino com Alexandre Correia na ponta, Casablanca, cinco na manta, mantendo um Corventino, um na manta, mais que bonito em segundo, lá para fora, dois correndo em terceiro, número 6, número 3, corre em quarto, a competidora Italian Perry, lá por fora Neuzeri vai passando para quinto, Reza Linda correndo em sexta e perigosa na última colocação, nós vamos pela grande curva do Grande Prêmio Henrique de Toledo, Lara, versão 2021. Uma prova de grupo 2 para Potrancas e Águas de 3 e 4 anos na ponta, Casablanca, mantendo um Corventino, mas que bonito, e números e vão brigando pela segunda em quarto, correndo a 2, escorre vantagem aproximadamente a Italian Pearl, a cabeça para fora, Neuzeri correndo em quinto, uma briga pela sexta colocação, entre por dentro, Reza Alenda e lá por fora, perigosa o contornar, e a curva chegar, a contorno, a curva chegar e entra pela reta final, na ponta Casablanca, ela mantém um Corventino, mas que bonito, avança número C, avança para fora, Italian Pearl. Italian Bird de golpe vai tomando a segunda colocação, mas que bonito ficou em terceiro, número C, corre em quarto, perigosa em quinto, Reza Lenda e Neuzeli, frente às tribunas especiais, avança Italian Bird avança por fora, a parida do Santa Maria de Arara, dominou a prova por dentro, apanha de canhota, competidora Casablanca, Argentina do Santa Maria de Arara, atacada pela sua titular, Italian Bird, as duas vão brigando cabeça por dentro, tem vantagem, Casablanca tenta voltar por fora, Italian Bird, uma briga particular pela primeira colocação, vantagem para Casablanca, tem cabeça, tem pescoço, cruzando o disco, não. Casablanca, Italian Pearl, mais que bonita, perigosa, Reza Alenda, Neuzeri, número C, vitória da parelha do Alex Santa Maria de Arara.